Mas para, vamos falar sério aqui. Mas, presta atenção aqui. Não adianta você tentar tirar o meu foco. Eu vou ser obrigado a te matar. Ela faz essas coisas às vezes. Aconteceu. Ah, cadê? Inosuke, Zenitsu. Que trágico, né, Tanjiro? Todos aqui lutaram muito bem, mas todos acabaram no mesmo fim, né? A Nezuko tentou lutar com a minha irmã, foi DF. Essa tá dormindo. O Hashira tentou lutar contra mim, mas não foi páreo para mim também. Bah, mas você, olha só, vocês tentaram. Eu entendo o amor que você tem pela sua irmã, assim como eu tenho pela minha irmã também. Não foi o suficiente para vocês vencerem as duas superiores seis. Você é fraco. Não adianta nada que vocês tentem fazer aqui. Por que você tá fazendo seis para mim? Eu sei que eu sou seis. Mas eu tenho uma proposta para te fazer. Se você quiser vir pro lado dos Onis, eu posso te transformar num Oni. Tem pagamento? E você ganha melhor que os Hashiras. Bah, se você quiser vir pro nosso lado, né? Se você vale a alimentação? Vale, tem tudo. Fica tranquilo. Se férias? Quiser, pode vir. Aí já é difícil. A gente tem férias. Mas para, vamos falar sério aqui. Presta atenção aqui. Não adianta você tentar tirar o meu foco. Eu vou ser obrigado a te matar. Ela faz essas coisas às vezes. Eu acho que é. Cala a boca aí! A conversa tá entre dois aqui. Ah, mas deixa eu te falar uma coisa, né? Vamos aqui. Você apanhou! Vocês são fracos. Ela é fraca, né? Também. Ela eu concordo, ela realmente... Mas a lua aqui sou eu, tá? Então, você pode viver se você aceitar vir pro nosso lado. No caso, eu... Virar isso aí. Anitia, eu não tô gostando desse assunto, Anitia. Fica quieta, a conversa tá em dois aqui, a negociação é aqui. Tu apanhou, tu só apanha. Ele tem um ponto, tá? O quebrado, no caso, é você, eu tô inteira. Quem fica sem cabeça de cada cinco minutos? Mas eu tô inteira. Sua irmã é chata, né? A sua irmã tá vivendo de novo, não sei o que tá acontecendo. Ela tá bem? É, sonâmbula. Ah, entendi. Aceita vir pro nosso lado? Ó, deixa eu pensar aqui. Calma aí. Só... Ah, não pensa muito, ó. Bah, que eu tenho churrasco lá, tá? Se quiser... Não, pera aí, pera aí. Peraí! Porra, que pensar, moleque do caralho! De fazer isso aqui, você tem que apressar, eu vou te pegar no chão, eu te pego no... Não, calma, não, era brincadeira, eu escorreguei. Eu confio em você, mas a proposta ainda tá de pé. Se quiser churrasco, a gente garante. Olha meu dedo. Olha aqui. Ah, seu dedo ali, bacana, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se é forte. O dedo aqui, ó. Ai! Caralho! Você tá louco? Ih! Valeu! Acho que você vai atacar meu Anitia. Caguei! Ô Tanjiro, você não esqueceu nada, não? Putz, que pariu, minha irmã! Anitia? Ai, não vai dar, não! Que não vai dar o quê? Porra, tu treinou pra caralho! É protagonista, porra! O Zui? Tu é protagonista, porra, treinou pra caralho! Tô vivão aqui, caceta! Como é que você tá vivo? Músculo, porra, treinando, te falei, porra. O nosso treino lá, caralho, no músculo e tal. Ah, não é água com músculo, não tripa seca. É água com músculo. É isso, é 37 anos, olha 37 isso aqui, ó. Porra, protagonista, drip. E aí, moço, você aguenta dois, aguenta, que é beer, bodybuilder, porra. Boa, eu queria só saber uma coisa. Eu vim aqui pra batalhar. Vocês estão aí de bodybuild, não sei quem que eu vou matar primeiro, né? Bom, eu vim pra passear, né? Aqui, ó. Aqui é bodybuilder, pô. Treinamento com pesado. Aí, você tá precisando de uma tripinha seca. Pô, tu acha que aguenta? Aí, tu achou que tinha matado aí. Ele aqui, ó? O cara tá vivão aqui, ó. Lula, de boa. E você sabe o que é o pior? Vai te dar um pau agora.
Se fuder, irmão. Vamos pra cima. Ah, agora eu quero ver você defender todos os meus golpes, Uzui. Eu quero ver. Olha, aqui, ó. Consigo ver, porra. Porque eu tenho o trap, eu tenho a música. Caralho, esses golpes são muito lentos. Ele tá vendo as minhas notas, não meus golpes, ah não. Segura, vai. Quero ver se não é o Uzui. Vai segurar minhas notas aí, não meus golpes aí, cara. Hacker do som, porra, vai. Vai, eu quero ver, meu. Vai, mão, cara, agora. Eu quero ver você solar com uma mão só. Eu quero ver, velho. Sola aí, velho. Tá easy, porra. Só tem isso. Manda mais. Não, toma aqui, ó. Vou aumentar a velocidade, hein? Vou aumentar a velocidade. Não aumenta a velocidade. Você não aumenta a velocidade. Eu vou subir o tom, hein? Eu vou subir o tom. Vai. Aqui, ó. Mais não. Muda a clave aí, porra. Tem mais escala, hein? Ó. Vou mandar a escala grega pra você. Não, não manda o modo grego, caralho. Só modo grego. Se mandar em bemol é sacanagem, porra. Bemol ainda tô estudando, aí você me pegou. Aí é complicado, só sustenido por enquanto. Só sustenado. Vou oitavado, só tem uma. Toma cuidado, cuida dessa aí. Já tá oitavado, cara, tem o vermelho aqui, porra. Vai. Nossa, eu tô cansando. Eu também, eu tô suando já. Tá calando o canal aqui. Nossa, tá quente, né? Você colocou fogo em tudo nessa merda. Eu sou lua, né? Tem que ser. Ô, Zui, eu vou pegar ele na minha frente e cortar a cabeça dele. Vai. Ai, eu vou acabar com você agora. Moleque, vai. Ô, Zui, segura esse porra. Chegou a sua vez, Chuchu. Agora você vai morrer. Ele vai conseguir cortar. Você já era. Eu preciso de mais força. Sozinho eu não vou conseguir cortar. Oninho! Oh, Zureto. Cheguei. Inosuke. Cheguei, Zureto. Inosuke, tava passando mal, Inosuke. É sangue. Zureto, eu vou te ajudar. Me ajuda então, porra. Primeira forma, eu não lembro. Corte rápido! Ai, caraca, que... O veneno, nossa, tá tudo dando uma... Nossa, eu tô maluco, que isso? Nossa, ele tá em câmera lenta. Que será que... Nossa, que brisa, bateu uma onda forte aqui. Que você tá falando? O que o Uzui tá tentando falar? Nossa, ele tá muito lento. Vaza, porra! O maluco aqui vai explodir! Irada aí.